Logo depois do enterro, a família e os amigos se reuniram com cartazes para pedir justiça pela forma com que Marcos Felipe Souza Almeida, de 27 anos, foi morto. Segundo eles, pela PM. O jovem estava indo com um amigo de carro para uma festa em Aragoiânia. De acordo com o que o pai apurou, no Jardim Itaipu tinha uma blitz. O motorista do carro, sem habilitação, tentou escapar. Marcos, que estava no banco do passageiro, foi atingido com 2 tiros na suposta perseguição por policiais de moto. O menino que estava com ele, ele tem 21 anos, mas não tem carteira. Quando ele avistou a blitz, ele tentou voltar. Nisso, os policiais já vieram atrás, certo? E agora, porque de onde? O carro é rebaixado, o carro não tem como correr a distância que ele estava, até na casa, parar na porta da casa dele, com o meu filho baleado. Eles atiraram no carro. Deram um tiro na cabeça, pegou na cabeça do meu filho e no ombro. A mãe está arrasada pela morte do filho e por ele ter sido tratado como um bandido. Comportamento que, segundo todos aqui, ele nunca teve. Ele era um menino muito honesto, muito trabalhador. Tudo que ele tem foi lutado, suado. Isso aí todo mundo sabe. É verdade. Não é? É verdade. Meu filho era muito bom. De acordo com a família, o carro foi achado na porta da casa do amigo de Marcos, cerca de 7 quilômetros depois do lugar da abordagem. Ele teria sido baleado à meia-noite de sexta para sábado e levado para o hospital só de manhã. Se fizeram um boletim de ocorrência, um BO, meia-noite, e ele já estava baleado, por que só levaram ele para o hospital 5 horas da manhã? Entendeu? Porque se havia arma dizendo que ele teve troca de tiro, por que o menino está solto? Ele não foi preso. Então, o que está acontecendo? Onde está o erro? A família diz ainda que as imagens de câmeras no percurso da suposta perseguição desapareceram. O amigo, que não ficou preso, estaria sendo coagido pelos policiais para não contar o que aconteceu. Os documentos dele, que ninguém dá o parecer, sumiu. Engraçado que no hospital fizeram a ocorrência com o nome dele certinho. O Jim, quem que deu? Tratou ele como um bandido. Diz que ele atirou, nem arma tem, morre de medo. Eu não é na índole dele. Todo mundo sabe, nós não estamos aqui, não é à toa, porque ele não é um bandido. Essa outra tia questiona a abordagem da polícia. Já que eles têm a mira boa, atirasse no pneu, ia parar do mesmo jeito, podia prender. Tinha que pagar uma fiança? Sim, vamos pagar. É caro, vamos pagar. Entendeu? Tem que pagar a cadeia, ele pagava, entendeu? Agora tirar a vida, olha tantas famílias que tirou a felicidade, entendeu? Não tirou só a vida dele, tirou a nossa vida também. Marcos, de acordo com a família, não tinha arma e nem envolvimento com crimes. Ele era dono de uma oficina mecânica e procurava se manter longe de confusões. Às vezes chegava cliente dele lá, que era... assim, gente, fazia coisa errada, eu falava para ele, meu filho, afasta, porque às vezes você está aqui arrumando o carro, aí chega alguém para cobrar alguma dívida, e ele afastava, ele era um menino muito honesto, muito trabalhador. A família quer que os policiais envolvidos na ocorrência sejam investigados e punidos, e que o nome de Marcos seja desatrelado ao de criminoso. Meu filho nunca usou arma, nunca, nunca tinha arma não, e eu, trabalhador, tem um status, história aqui, tudo, ele sempre foi trabalhador, nunca envolveu com nada. O jovem, que era cheio de sonhos, já estava com passagem comprada para a Europa. A vontade era de dar uma vida melhor para a mãe. Ele ia embora agora, no dia 6 de fevereiro, ele ia embora. Para a Europa, já estava tudo arrumado. Ele ia com a irmãzinha dele. O sonho dele era o quê, né? Era me dar uma vida boa. Falou, mãe, eu vou trabalhar e vou ajudar a senhora vai ficar tranquila.